Oi gente, tudo bem? Eu sou a Dacira Brandão e aqui no canal nós vamos fazer uma pintura numa tábua que a gente utiliza muito na cozinha, né, para cortar carne. Se a sua tá velhinha, desgastada, essa é uma boa ideia. Me segue lá no Instagram, @DaciraBrandão. Depois me manda o seu resultado também. Vamos pro passo a passo. Então vamos aqui produzir e iniciar nossa arte. Eu comprei essa tábua por apenas R$4. Ela é muito boa para a gente poder decorar. Aqui eu vou jogando aqui a tinta preta PVA, tá? E a gente vai pintar. Como aqui é um material poroso, você só precisa da tinta, não precisa passar prime antes. E aqui eu vou usando este rolinho que eu acho que fica muito melhor para poder espalhar aqui a tinta, deixar toda uniforme. Aqui na pintura eu passei somente uma demão de tinta preta e ficou muito bom, né? Não precisa de duas. Agora, nós vamos fazer uma outra pintura e vamos utilizar o stencil com essa figura de flor, folhas. Vai ficar muito bom quando eu transferir aqui para a tábua. Mas antes disso, eu vou ensinar vocês a fazer um carimbo para poder facilitar na pintura. Se você não tiver o pincel próprio para isso. Aqui eu peguei um pedaço de esponja velha e eu vou cortando no formato de um círculo. A pintura com stencil é muito mais fácil em materiais planos do que numa garrafa, em outros objetos que seja curvado. Fica muito mais fácil para você que está iniciando agora. E aqui a gente pode grudar uma fita para ele não sair do lugar. Aqui eu coloquei um pouquinho da tinta branca, sem acréscimo de água, tá? A tinta não pode ser muito líquida porque pode escorrer e o resultado não vai ser nada bom. Aqui eu vou usar a tinta PVA, mas vocês podem estar usando tinta acrílica também. Você colocando um pouquinho a tinta aqui no nosso carimbo, não deixe muito excesso. Tire o máximo que você puder, tá? Pra não escorrer, não borrar também. E aqui a gente vai só dando batidinhas. Preencha todos esses espaços. Depois que você tirar e notar que ficou algumas falhas, você pode corrigir com um palito, algo com bico bem fino, com a tinta preta nas partes que foram borradas, manchadas. Depois que eu pintei, vou esperar secar, porque para retirar, você tem que esperar secar 100% para não correr o risco de borrar. E aqui, ó, essas partes que ficaram branquinhas, porque corre o risco mesmo, já que o fundo é escuro, de vir, né, uns pinguinhos para cá. Mas é muito fácil a gente corrigir, a gente vem com um pincel aqui com a tinta, de novo a tinta preta, e aí vai passando. Aqui eu resolvi fazer um detalhe, eu vou pegar só a ponta do pincel, né, aqui do cabo. E aqui com a tinta branca, eu vou fazer algumas bolinhas aqui.
E agora está no ponto de decorar.